Válido. Você é um retardado, mas você devia fazer stand-up. Tamo junto. Oh, verdade, né, cara? Você seria bom nisso mesmo. Eu acho que você tem o genes pra essa porra. Mas você não quer entrar nessa linha, né? Músico e fenômeno no YouTube tá bom já. Ah, eu faria um stand-up, assim. Só que eu acho que eu acho que ninguém mais vai ir das coisas que eu faço. Ah, pá. É, porque você é burro, né? Até eu tenho medo. Cara, stand-up é estudar. Stand-up, tipo, as pessoas meio que vão rir do que você tá falando, porque elas estão pagando pra rir, tá ligado? É. Elas têm que rir. Se elas não rirem, elas vão tipo, porra, tô jogando meu dinheiro fora. Verdade, Fábio Rabin, falou tudo. Mas você convenceria as pessoas a pagarem pra rir? É, eu acho que esse é o ponto principal. Mas eu citei o Fábio Rabin aqui, não foi em tom de ironia, não. Eu adoro ele, acho ele muito bom. Só é um pouco sem graça. Cortes do Flow, pau no cu do Fábio Rabin. É, cortes do Flow. Lucas Inutilismo diz que Fábio Rabin é pior que lixo. Tá ligado? Acho um bom título. Pega isso aí. Isso, é muito grande. Mentira, faz não. Eu acho que o bait ele tem que ser sempre com qualidade. Que ó, agora é faltado vai... na verdade. Aquele do Zóio foi bom. Se não fosse comigo, eu ia achar bom.